Ainda falando da cidade de Cambé, ontem à noite teve um homicídio. Nós colocamos detalhes agora há pouquinho. Hoje, eu estive lá de novo gravando com o delegado Roberto Fernandes Lima. Alexandre Tavares da Silva tinha 41 anos de idade. Ele passava pela rua Francisco Lopes Hernandes, no Jardim Ana Rosa, em Cambé, quando foi cercado pelos assassinos. A vítima não teve chance de reação e defesa. Alexandre foi atingido várias vezes e morreu na hora. A Polícia Civil aguarda informações para desvendar o crime. Nós solicitamos à população aí que tenha presenciado ou saiba de alguma informação que nos ligue. Ligue aqui na Delegacia de Polícia de Cambé pelo 3249-8600 ou 197 e nos passe as informações que porventura tenha. Essa pessoa não precisa se identificar, então ela vai ter a identidade dela preservada. A vítima não tinha antecedentes criminais e foi executada com pelo menos 10 tiros. O delegado aqui de Cambé, Dr. Roberto Fernandes, trabalha com duas hipóteses para esse crime. Nós temos informações aí que ele estava meio bravo, porque teria sido furtado o aparelho de celular de um filho dele e ele teria frequentado todos os locais ali e que teria pessoas envolvidas com tráfico. Em resumo, onde fica a marginalidade atrás desse celular. Então, isso aí pode ter essa motivação também. Ou seja, doutor, de repente ele andou ameaçando alguém lá e os bandidos foram lá e o executaram. Pode ser. Então, essa é uma linha de investigação. Outra linha de investigação é que, segundo consta, ele era usado de droga. Então, pode ter a ver também com questão de dívida de droga. Então, isso aí tudo nós vamos apurar com calma. No primeiro momento, o que nós precisamos é de informações. Então, aí eu solicito a ajuda da população, né, para quem saiba de alguma coisa, para que entre em contato conosco. Se você sabe de algo, tem qualquer informação, 196 da Polícia Civil, Dr. Roberto Fernandes, à procura dos assassinos.